história é essa, Pablo? Vespasiano não tem caso confirmado de pessoa contaminada com o novo coronavírus. Até porque a cidade tem ajuda deste velho guerreiro de 44 anos, que há muitos anos serviu aos militares. E popularmente é conhecido por aqui como o Cata Véio. A gente estava cansado de ficar dentro de casa, entediado, com saudade das tias. E por causa do isolamento social, a gente não tinha como ter o contato. Aí surgiu a ideia de pegar esse ônibus que a gente tem, colocamos o nome de Cata Véio e fomos visitar uma das tias. E para minha surpresa, no momento que nós chegamos na casa da primeira tia, ela estava colocando o pé na rua para poder sair. Olha só, gente, o que, que eu peguei? Já está até de bolsinha para ir na rua. Aqui, ó, quem está na sua porta, põe o pé na rua para você ver se não te pega. Põe o pé na rua pra você ver se não te pega. E a repercussão foi grande na vizinhança. Os vizinhos chegaram na sacada, gostaram da ideia e acabou que nós ficamos 4 horas rodando a cidade de Vespasiano e de Lagoa Santa atendendo pedidos da população. Virou uma brincadeira divertida, uma forma de falar a verdade brincando. Chegou a recolher algum idoso, alguma coisa dessa aconteceu? Não, isso é engraçado que todo mundo me pergunta quantos que eu já catei. Na verdade, a gente não cata nenhum, a gente tenta desenvolver a consciência da necessidade de ficar em casa nesse período. Mantemos higienizado as maçanetas e quem for entrar, procuramos higienizar as mãos e, se necessário, álcool gel. Bora embarcar no Cata Véio. Fica à vontade, vamos lá. Por onde o Cata Véio passa, ele chama atenção. E quando Kátia avista um idoso... O senhor importa de usar a máscara, pegar a máscara para a gente poder ter mais segurança, proteger mais a sua saúde, senão o Cata Véio te pega. Me pegou. Teve uns 4 aí que correram. A iniciativa é bacana, é uma forma didática assim, de tratar a questão, né, do coronavírus. Eu achei legal, assim, para pelo menos ter, assim, para descontrair as pessoas, e espero que as pessoas levem a sério, porque a situação é crítica, né?